A ELES realizou nesta segunda-feira a palestra O Papel do Legislativo na Reforma Tributária e seus impactos na realidade fluminense. O objetivo foi debater os efeitos das mudanças na economia do Estado do Rio e nos setores de serviço. A PEC 45 propõe a extinção de cinco impostos que serão transformados em apenas um. O secretário estadual de Fazenda, Leonardo Lobo Pires, disse que as regras de tributação são corretas e a expectativa, segundo ele, é que haja um crescimento do produto interno bruto. Leonardo acredita que os estados não vão perder a arrecadação, mas ele teme que as empresas que têm mais empregados devem ser mais impactadas. Tanto ele quanto o deputado Arthur Monteiro, presidente da Comissão de Tributação da Alerj, destacaram uma preocupação: o índice da alíquota que será aplicada com a aprovação da reforma. Segundo o deputado, as novas regras são necessárias, mas foram aprovadas de forma muito rápida. Já o senador Carlos Portinho, líder do PL no Senado, classificou as atuais alíquotas como um manicômio tributário. Disse que o Senado está trabalhando com a neutralidade, ou seja, sem redução e aumento dos impostos. Ele esclareceu que já apresentou várias emendas para que o Estado do Rio não seja prejudicado em diversos setores quando a reforma tributária for aprovada no Senado. Eu estou apresentando emendas seguindo dois pilares como lógica. Primeiro, necessidade ou geração de emprego. Então, serviços e produtos que são necessários, serviços, produtos e comércio, né, que gerem emprego. O setor de turismo, estou abrangendo não só bar e restaurante, mas todos os atores que compõem a Lei Geral do Turismo, o setor de turismo, para que tenha uma alíquota diferenciada. Também alíquota diferenciada para o setor de tecnologia, porque a gente vive a era digital e impacta o custo de toda a cadeia, de todas as atividades do setor de tecnologia. Apresentando uma emenda para, da mesma maneira que a Zona Franca de Manaus tem os seus benefícios, que é legítimo, também as zonas de exportação. E a gente aqui no estado do Rio tem lá no Porto do Açu uma em andamento e em breve será muito bom para o nosso estado. O presidente da OAB Rio, Luciano Bandeira, traçou um panorama negativo para o setor. Ele disse que as sociedades profissionais de advogados podem ser extintas se não houver uma diferenciação das alíquotas com a nova tributação. Essa reforma tributária, ela acomodou muito e resolveu a questão da indústria, do que é um setor produtivo muito importante da sociedade, mas prejudicou muito o serviço e especialmente as sociedades profissionais, que elas não vão se creditar porque não têm insumos e ela inviabiliza a sua estrutura de organização e fazendo com que nós recuemos no tempo e voltamos a agir individualmente. Um advogado sozinho, como uma pessoa física individual. Isso não permite que a gente absorva as grandes questões, os grandes investimentos que são necessários do apoio da advocacia. A gente abre caminho em prejuízo da advocacia nacional, abrindo espaço para a advocacia internacional. Além dos convidados, participaram da palestra profissionais, professores, servidores da Alerj e parlamentares estaduais, num auditório lotado. Para o deputado Luiz Paulo, é importante que a sociedade discuta os pontos negativos da reforma tributária antes da aprovação no Senado. A reforma tributária, gostemos ou não, vai acontecer este ano. A emenda constitucional 45 de 2019 estará promulgada até dezembro e vai afetar a vida de todos os brasileiros. E é preciso que a gente debata, defenda os interesses da nossa população e, em especial, os interesses do Estado do Rio de Janeiro. Ou se discute profundamente agora, ou vamos ver o barco passar sem opinar fortemente sobre o que está dentro dele.